ciência, na sociologia, para a gente ficar só com a sociologia, a gente tem N abordagens social, que eu vou do evolucionismo, do positivismo, do interacionismo simbólico, do marxismo, ou do marxismo-leninista, do estruturalismo, do pós-estruturalismo, dos estudos culturais, dos estudos decoloniais, dos estudos culturais, da fenomenologia. Todas essas tendências de pensamento têm reflexões distintas sobre o social, sobre esses lugares do social. E para complexificar mais ainda, cada uma dessas tendências, se a gente ficar, por exemplo, só com o estruturalismo ou o marxismo, cada um dos seus autores, dos seus pensadores, também tem abordagens específicas, singulares, sobre as concepções social, e assim sucessivamente, né? Utilizando só o social inicialmente. Para a gente ver como é complexo para a gente colocar o social tudo no mesmo bolo, no mesmo bloco de entendimento. Então, a minha fala hoje é, a minha tendência hoje é apresentar algumas questões, obviamente, como exemplo, desses usos do social no campo da museologia e, obviamente, no campo teórico. Eu selecionei alguns autores para a gente fazer esse exercício, tá bom? Bom, para isso, eu utilizo como metáfora uma metáfora que é da minha tese, né? Que é a metáfora da maçã. Então, o que que eu fiz hoje? Né? Eu tinha falado com a Maristela, olha, eu vou colocar como sugestão de leitura o segundo capítulo da minha tese, mas eu não vou falar sobre o segundo capítulo da tese. Né? Eu parto do pressuposto que está lá, as pessoas lerem, e ela está dentro de um outro contexto. Hoje eu vou partir desse segundo capítulo, né? E eu vou me ancorar numa imagem que está no título da tese, que é um verso do poeta sumatogrossense Manuel de Barros, que é Nossa maçã que come Eva. Quando ele inverte a lógica, né, e utiliza essa imagem, e aí ele utiliza muito numa crítica do fruto do conhecimento, fruto da árvore do bem e do mal, né, assim, o lugar da ciência. Então, quando a gente tem acesso à ciência, a gente é proibido, é expulso do Éden, do paraíso. Né, como a ciência promove incômodos, tensiona. É mais ou menos nesse sentido que o Manuel vai utilizar, e obviamente fazendo uma crítica ao cristianismo, a todas as temáticas estabelecidas. E o meu intuito, utilizando a imagem da maçã aqui, para além dessa ideia de desconstrução, é porque a maçã, né, é uma das imagens, pensar no imaginário, né, muito prolíferas, muito potentes, né? Ela trabalha com um campo semântico muito forte, que vai da Apple, à tecnologia, à religião, aos contos de fada, à física, né? A gastronomia, então ela me permite também trabalhar com vários lugares de imaginação, né, científica ou várias imagens do social a partir dessa figura maçã. Então a minha fala vai estar sempre entremeada, né, entremeada dessa imagem aí da maçã, para não me furtar da tese também. Ela está um pouquinho mais afastada na minha fala de hoje. Mas eu vou recuperando a partir dessa imagem da maçã, que aí foi isso, né, que eu falei. Na minha tese, eu trago essa perspectiva de desconstrução dessa lógica clássica, e aí eu estou falando eurocentrada, né, cristã, do lugar mesmo do conhecimento, que aí eu trabalho nessa lógica que alguns autores vão chamar de raiz, essa lógica iluminista mesmo do conhecimento, que tem uma genealogia, que tem início, meio e fim, que tem ramificações nessa imagem da raiz. E hoje o próprio conhecimento científico tem trabalhado com uma outra metáfora biológica, que é a própria ideia do rizoma, a ideia de conexões, redes, dobras, agenciamentos, etc. E aí eu começo com algumas imagens, né, assim, do pintor belga do René Magritte. Aqui a ideia, a valsa da hesitação. Como que eu saio de uma lógica em que a maçã está lá, fruto de uma árvore mesmo, e eu começo a pensar como que inverter essa lógica, como a própria maçã come Eva, para pensar com Manuel de Barros. E aí, a minha fala de hoje, especificamente, ela está pautada nessa imagem, nessa é uma série, né, do Magritte, A Traição das Imagens. O cachimbo é o mais famoso, é o mais conhecido, mas ele tem várias outras, né, dentro dessa série. E aí eu vou trabalhar com essa ideia, né? Isso não é uma maçã. Justamente essa pintura dele, para problematizar
Sim, em que medida o que eu estou falando é teoria museológica ou teorias da museologia? Em que medida que eu estou falando, tensionando quando eu utilizo essa imagem, se esse social que a gente trabalha tanto e fala tanto, se realmente é o social, ou se a gente não tem várias outras perspectivas e possibilidades social. É óbvio, né, que por uma segurança ontológica da área, quando a gente fala função social dos museus, por exemplo, a gente parte do pressuposto que é compartilhado entre todos nós o que estamos falando. A minha provocação, na minha fala com vocês, é que não é necessariamente compartilhado no sentido assim, dependendo das experiências e das lentes analíticas que vamos utilizar, nós temos ruídos, nós temos possibilidades diferentes de entender o social. Essa é a minha hipótese de partida. E aí eu começo com uma citação da Clarice Lispector, lá do livro A Paixão Segundo o GH, em que ela vai falar, né, que era tolice não entender, só não entende quem não quer. Pensou ousado, porque entender é um modo de olhar. Porque entender, aliás, é uma atitude, como se agora, estendendo a mão no escuro e pegando uma maçã, ele reconhecesse nos dedos, tão desajeitados pelo amor, uma maçã. Martim já não pedia mais o nome das coisas. Bastava-lhe reconhecê-las no escuro e rejubilar-se, desajeitado. E depois, quando saísse para a claridade, veria as coisas pressentidas com a mão e veria essas coisas com seus falsos nomes. Sim, mas já as teria conhecido no escuro. Então, essa frase, né, assim, esse trecho da maçã no escuro, da Clarice, por que que eu trouxe? Porque tem a ver com o campo nocional. Tem o que a gente nomeia e diz que é. Aqui ela inverte, aí ela utiliza a figura da maçã. Então, é como se no escuro ela sentiu, e aí depois ela ficou sabendo, o personagem, né, Martim, que aquilo era nomeado maçã. E tem a ver com justamente a pintura do Magritte, na ideia da traição das imagens, e tem a ver com a minha grande provocação, que traduzindo em goianos, eu sou aqui do estado de Goiás, né, apesar de trabalhar aqui em Brasília. O que é, que diacho é isso de social na museologia? Acho que é uma questão fundamental, né? Então, estou pensando no campo nocional, os conceitos que nós estamos utilizando. É óbvio que, na longa duração, a própria ciência, o próprio campo científico, os próprios contextos, eles são impactados, eles são transformados. É esse olhar, é esse modo de olhar aqui do personagem que me interessa tensionar, apresentar diferentes modos de olhar o social, obviamente, que aqui no nosso caso, dentro da museologia. Na minha tese, eu já falei que eu não vou falar sobre ela especificamente hoje, né? Mas vou partir do segundo capítulo dela. Eu apresentei a tese ela está apresentada em quatro capítulos. Aqui eu coloquei só o sumário, né? Mas a grande problematização, a meu ver, né? Até quando eu falo meu, é porque depois que a gente escreve, a teoria também ela ganha vida própria, né? Então, as pessoas, eu acho que isso que é bacana, as pessoas veem coisas que nem o autor imaginou a princípio. Mas que hoje, olhando para ela retrospectivamente, eu vejo que eu estou tentando pensar uma teoria da prática da museologia social e da sociomuseologia, a partir do que a própria Maristela falou anteriormente, dessa ideia de museologias indisciplinadas. E aí a grande dificuldade, eu acho, e a grande provocação é pensar uma museologia indisciplinada no sentido de que não se comporta dentro de uma disciplina encaixotada, essa indisciplina no sentido não somente da resistência, da crítica, da desconstrução, mas de não se encaixar só dentro de uma disciplina, tá? Dentro de uma caixinha estruturada ali, fechada. Mas a dificuldade é construir museologias indisciplinadas no campo científico. Porque fora do campo científico é relativamente mais tranquilo, imagino eu, de visualizar possibilidades dessa potência poética e política de criação, de transformação, de desconstrução. Mas dentro do campo científico, que ele é todo estruturalista, né? Ele é todo disciplinado, por mais que a gente fale em interdisciplinaridade, transdisciplinaridade, enfim, mas a gente ainda responde, a gente fala de dentro de um quadradinho, né? De dentro de uma perspectiva teórica, científica, dentro de um paradigma, dentro de uma lógica. Então, acho que a grande provocação da tese, e por isso que eu brinco muito que isso não é uma tese,
né, fazendo o trocadilho lá com a traição das imagens do Magritte, que foi tentar apresentar uma perspectiva pós-estruturalista, ou seja, que vai tensionar a forma com que a gente pensa instituição, indivíduo, agência, estrutura, indivíduo e sociedade, a forma de imaginar o social na museologia, mas que a gente está fazendo isso, essa perspectiva pós-estruturalista, mas dentro de um padrão, de uma exigência disciplinar, estruturalista, que é o campo científico. Por mais que a gente fale em a museologia é uma área interdisciplinar, e a gente pode até problematizar isso também em outra oportunidade. Mas, enfim, o que eu fiz? O primeiro capítulo eu faço um painel, que eu estou chamando de o indizível nos museus e nas museologias, e aí, propositadamente, eu coloco no plural, pensar museologias no plural, porque eu acho que isso contribui para a gente evitar essa falsa dicotomia de teoria e prática. Ah, então, assim, no campo científico a gente só teoriza e não tem essa intervenção. Ou às vezes, eu só tenho intervenção e não teoriza. Então, quando eu chamo museologias no plural, eu começo a problematizar que eu tenho diferentes e, às vezes, que se tensionam entre si, né? Possibilidades de olhar o que eu estou chamando de museologia. Né? O professor Mário Chagas, ele tem um texto, ele vai falar de que a gente tem uma museologia monoteísta, né? Para alguns, principalmente quando a gente vai contar a história da museologia, a gente parte de uma específica tradição, né? Aqui eu juro, assim, quando eu ouço os alunos vêm falar só do museon e da Grécia e vem toda essa história, eu respiro, e aí eu faço questão também de usar outros panteões, outras mitologias para contar a museologia. Aí sempre tem um grande estranhamento. Como assim? Qual é o problema, né? Assim, como se não pudesse a gente criar outras genealogias para as museologias, ameríndias, africanas, orientais e assim sucessivamente. Então, esse primeiro capítulo foi nesse intuito de mapear um pouquinho a história dos museus, as transformações nos museus, nos fazeres museológicos, para além da teoria. O segundo capítulo, que aqui eu vou me deter um pouquinho hoje, é pensar nesses paradigmas do pensamento museológico. Alguns autores vão chamar de tendências, o Strunz que vai chamar de tendências, o Peter Van Mensch vai chamar de abordagens, né? Mas são esses modos de olhar que são compartilhados por um conjunto de pensadores, de pesquisadores, de agentes no campo da museologia. Então, é uma abordagem mais transversal e internacional. Como isso se conformou dentro do pensamento científico? E aí, aqui embaixo, a título de exemplo, falo, né, como que a museologia lida com abordagens, por exemplo, positivistas, funcionalistas, fenomenológicas, interacionistas, estruturalistas, decoloniais, marxistas e assim sucessivamente. Porque se a gente não começar a pensar, creio eu, a museologia a partir dessas lentes de análise, né, eu costumo brincar com os alunos da graduação, que são lentes mesmo do microscópio. Assim, o pesquisador ele está ali para olhar e entender essas transformações, esses complexos. Mas quando eu mudo, se eu não mudo a lente, eu não mudo o enquadramento teórico, conceitual, para tentar compreender a realidade, interagir com a realidade, tensionar a realidade, eu vou achar que ali o que vai mudar é só o que está na lâmina. Mas não é a lâmina que muda. Né? Então, acho que é pensar que a museologia ela também, ou as museologias, elas também são tensionadas e atravessadas por esses olhares que são nossos. E que não são só nossos, né? São sociais. E aí eu acho que é interessante pensar, que aí eu estou falando muito demarcadamente, minha, né, hoje, de um lugar muito específico, né, nesse recorte da realidade, que é dentro do campo científico. Isso não significa que o campo científico é uma bolha que não dialogue com as experiências que nós temos. Porque eu ainda sinto um certo recalque, vamos usar essa palavra, esse eufemismo, por parte de alguns colegas, quando, por exemplo, eu e outros pesquisadores vamos partir de um dado. Qual é o dado? Que a museologia integra o campo científico. Por mais que pareça demodé, né, e que foi na década de 70, 80, muito importante essa discussão sobre a cientificidade da museologia, né, passando por Vino Sófica e outros teóricos do leste europeu, o Hippophon e por aí vai, eu acho que é muito interessante pensar, não se hoje,
se a museologia é ciência, se não é ciência. Né? Eu costumo falar, acho que o interessante é pensar é nos critérios de cientificidade. Porque quando eu defino o que é ciência, compartilhadamente entre esse grupo, aí fica mais plausível, a partir desses critérios de cientificidade, enquadrar, mudar a lente e falar, não, a museologia é ciência porque eu reconheço ciência X coisas. Uma série de requisitos para ser ciência. Aí a gente começa a dialogar. Porque se eu fico, por exemplo, eu ouço argumentos N para falar que aquilo que eu faço não é científico. É muito interessante, se coloca em suspeição o que a gente faz. Tá? Então, assim, eu faço parte de grupos de pesquisas científicas. Eu sou lotado na universidade, eu dou aula na graduação e na pós-graduação. Eu sigo uma série de normas éticas, protocolos científicos. Eu recebo financiamentos científicos, né, das agências científicas, para realizar as minhas práticas com lentes teóricas e metodológicas. Para colocar em suspeição aquilo que eu faço para falar que a museologia não é ciência, acho que tem um problema. No mínimo, tem um problema, então. Então, assim, mas, então, acho que o que a gente tem que começar a pensar são os critérios de cientificidade, de enquadramento do que eu estou chamando de cientificidade. Isso se muda. Isso vai mudando com o tempo. E aí, essas mudanças são essas lentes, são esses olhares sobre os lugares sobre o social. Que eu estou chamando hoje aqui com vocês. Eu quero considerar isso com vocês. Sei que isso é um pouco polêmico, a gente pode conversar depois sobre isso também. O terceiro capítulo, que eu não vou me deter hoje, é tentar entender essas transformações desses olhares, dessas lentes, no Brasil. E o último capítulo, eu utilizo como exemplo a própria trajetória do professor Mário Chagas, pensando em como ele, na longa duração, foi mudando seus olhares. A perspectiva teórica metodológica dele. Como ele parte, por exemplo, de uma perspectiva estruturalista nos seus textos, ou seja, no seu olhar sobre o social, e como ele maneja autores que trabalham compartilhadamente com essas perspectivas, na década de 70, 80, como na década de 90 ele começa a dialogar e produzir a partir de uma outra concepção de social, que é na perspectiva pós-estruturalista, e outras, mas para resumir, estou chamando de pós-estruturalismo, e como recentemente ele vai dialogar com as perspectivas decoloniais. Tá? Ou seja, o mesmo autor, ele tem, na mesma, né, no conjunto da obra, ele tem perspectivas diferentes de olhar o social, até porque a sociedade, a dinâmica onde ele estava inserido, mudou. Então, assim, eu faço esse exercício com um autor, que no caso aqui é o Mário Chagas, mas que pode ser feito com qualquer outro autor, porque a gente também não está descontextualizado, a gente não está solto, né, do campo científico. E aí, é isso, eu faço esse exercício dessas maçãs e desses tensionamentos, e aí eu chego no Brasil, na tese, e demonstrando muito, né, que a tese, ela está muito demarcada por esses trânsitos lusófonos, né, nesses trânsitos na lusofonia, muito demarcadamente Brasil-Portugal, para pensar o que a gente está chamando de sociomuseologia como disciplina construída nesses trânsitos da lusofonia. O próprio professor Pedro Leite tem um texto, um artigo muito, muito importante para pensar nessa, como se fosse uma tendência de pensamento lusófono, tá? Construído nesses trânsitos. E por isso que eu não consigo compreender essa teoria dissociada, né? Eu entendo, e a gente, como eu disse para vocês, a gente está num mundo disciplinado, estruturado, todo separado, né? Condicionado a essas questões. Então, geralmente nos cursos de graduação, principalmente em museologia, a gente tem uma disciplina, teoria museológica, como se as outras matérias não discutissem teoria, né? Acho isso muito, muito curioso, muito interessante. Esses dias, a gente vai lançar agora a nossa revista aqui da UNB, a Museologia e Interdisciplinaridade, um dossiê, acho que essa semana, que o professor Bruno Brulon está organizando sobre teoria museológica. E aí, conversando com outros colegas, né, na hora de formatar o dossiê da revista, eu comecei a falar assim. E aí a gente tem, né, na maioria das revistas tem o dossiê e a seção de artigos livres. E aí a minha provocação compartilhada é: em que medida os artigos livres também não são teoria museológica, né? O que que é teoria museológica? Para enquadrar e falar, olha, esse texto do Clóvis é teoria museológica. Esse outro texto que ele escreveu não é teoria museológica. Tá? Então acho que para a gente começar a problematizar também e entender
que tem uma questão na construção do campo científico, dos jogos de poder, as posições, as disposições, os interesses. Né? Quem, traduzindo, quem tem a legitimidade de dizer, no campo da museologia, o que é teoria? Quem produz o que é teoria? Quem produz teoria e quem tem a legitimidade de produzir a crença nos autores teóricos da museologia, por exemplo? Tá? E aí, para hoje, as minhas referências centrais, né? Além do segundo capítulo da minha tese, é esse capítulo do Pierre Bourdieu, o campo científico, como eu estou partindo dessa ideia, né, da museologia dentro de um campo científico. E um artigo, não sei se vocês já trabalharam em outras oportunidades, o professor Mário Moutinho, que eu gosto muito, que é Entre os Museus de Foucault e os Museus Complexos. Tá? E aí eu começo com o campo científico, passo um pouco por esse segundo capítulo e concluo a minha fala com esse texto, algumas questões desse texto do professor Mário Moutinho. E aí, para a gente começar essa primeira parte, né, voltando ao Magritte, essa obra, A Ideia, é como se a gente tivesse uma tradição ocidental do pensamento científico, dissociando mente, espírito, corpo, essa lógica mesmo estruturada que separa, que tensiona, como se os afetos, no sentido de sentimento, né, e não de afetação, como a gente discutiu na fala do Roberto essa semana já, não fossem importantes, como se a subjetividade na construção desse olhar não fosse levada em conta, não fosse significativa para pensar esses usos, esses lugares do social. E aí a minha fala, a minha aula hoje está estruturada, eu tinha mandado já para a Maristela no plano, a partir de algumas questões, né? Parto de algumas questões. Primeiro, o campo científico, trajetórias intelectuais e isso que eu estou chamando até agora de enquadramentos sociais, né? Pensando numa pergunta, traduzido numa pergunta. É possível disciplinar museologias indisciplinadas? Uma questão. Não sei, não vou falar que sim, nem que não. Estou falando que a gente faz isso, a gente disciplina, né? As museologias que querem ser indisciplinadas. Mas o campo científico, até para a gente desconstruir e se tornar indisciplinado, a gente segue uma série de normas disciplinadas. Então, essa tensão mesmo. Museologia, debates nacionais e essas tendências de pensamento. Então, eu pretendo apresentar brevemente, a partir de dois exemplos, uma perspectiva processual desses lugares, do que eu estou chamando de lugares social. Essas mudanças paradigmáticas entre agência e estrutura, ou seja, o que, que tensiona e constrói esse, o que eu estou chamando de social na museologia. E, por fim, quando eu falo, termino justamente falando provocações iniciais na minha última questão, é que eu não pretendo também apresentar respostas. Eu quero, ao final, lançar questões que são provocações iniciais para a gente pensar coletivamente, enquanto campo da museologia, que eu estou chamando de sociomuseologia, escola de pensamento e tendências de pensamento. Provocações iniciais. Bom, então são três partes. A primeira parte, que eu intitulei de campo científico, trajetórias intelectuais e enquadramentos sociais, se foca na experiência do olhar, né? Na importância, no que o Bourdieu está chamando, da importância das mediações. Ele tem um texto, ele vai perguntar quem cria o criador. Acho que essa é uma questão importante para a gente pensar na museologia, né? Porque a gente fala muito, a gente pensa muito, o que é comum pensar é o que criou o criador na obra. Ah, então, assim, no resultado da criação. Então, a gente pensa muito no museu, a gente pensa muito no processo museológico, a gente pensa muito no autor, no caso da teoria, né? Nas categorias que ele manejou e tudo mais, ou seja, na obra. Como se a obra não fosse um processo. E quando ele inverte a pergunta para a gente pensar na experiência do olhar, e fala, não o que cria o criador, mas quem cria o criador, ele vai pensar numa questão relacional no campo da museologia, né? Nas posições e nas disposições, nos jogos de poder. Quem legitima aquele criador e quem, no sentido de um grupo coletivamente falando, legitima o resultado, né? Ou a criação, fabrica, inventa a criação. Porque, na verdade, essas lentes analíticas, chamar assim, ou essas abordagens, estou usando vários sinônimos porque dentro de cada escola de pensamento isso interfere, né? Mas para a gente, nessa aula de hoje, eu vou utilizar como sinônimo tendência, abordagem, lente. Tá? Cada uma dessas lentes, elas vão fabricar diferentes criadores e vão legitimar
Isso se aplica, isso não se aplica. Isso se compartilhadamente no campo se compreende dessa forma. Eu compreendo, por exemplo, o que eu estou chamando de museu integral na museologia. Eu tenho já uma certa expectativa de pensar autorizada do que eu estou chamando, por exemplo, de ecomuseu. Eu tenho determinados autores que validaram e que são validados pela perspectiva. Na mobilização conceitual de ecomuseu, por exemplo, né? E isso para todos os campos do conhecimento. E aí eu vou pensar justamente na importância das mediações, né? E aí, ó, que é um trecho do professor José Reginaldo Santos Gonçalves, antropólogo, ele vai dizer: o olhar não é uma experiência natural, mas na verdade é uma experiência codificada segundo regras variáveis cultural e historicamente. Ou seja, o nosso olhar sobre a museologia, sobre os processos museológicos, sobre os discursos científicos, ou os que querem científicos no campo da museologia, ele também ele não é dado, ele não está naturalizado, ele também tem que ser tensionado, desconstruído. Porque é dentro dos espaços, de determinados espaços e contextos, que eu construo o meu olhar. O meu próprio olhar, nessa fala, do que eu estou chamando de tendências museológicas, ele é condicionado a um espaço determinado, a uma posição, a determinados interesses que eu, Clóvis, enquanto agente, ocupo em determinados espaços institucionalizados da museologia, do campo da museologia. Né? Ou seja, isso quer dizer que eu não tenho uma verdade, mas eu tenho verdades no plural, e algumas verdades elas são mais legitimadas do que outras, devido às posições, às disposições e às relações de poder que são construídas na longa duração. Tá? E aí, aqui eu trouxe um esquema da professora Cristina Bruno. Eu estou brincando com vários autores ao longo da minha fala. Estou mobilizando. Que ela vai falar, né, do que ela está compreendendo como museologia, essa relação museal. Eu gosto muito desse esquema da professora Cristina, que ela vai trabalhar com essa ideia de indicadores de memória, de introversão da memória, dos sentidos, né, salvaguarda, comunicação. Mas, assim, para a nossa conversa, para além de mergulhar nesses itens que são importantíssimos, a gente entender a importância que o conceito de sociedade, lá embaixo no mapa, no gráfico, no esquema, e função social tem para a museologia. Né? Então, assim, a ideia de sociedade, de social, ela é muito importante, especialmente para a segunda da museologia da segunda metade do século XX. Mas eu vou apresentar que desde o século XIX, início do XX, essa ideia de social também, ela conforma, ela sustenta o que a gente está chamando de museologia. O que vai mudar é o entendimento de social. Né? Então, acho que eu trago aqui como exemplo a importância desses termos e da gente tensionar o que a gente está entendendo por social. Porque aqui a professora Cristina ela está tensionando também os olhares sobre a museologia. E aí eu parto no esquema bem estruturalista, para a gente começar a pensar. Podia ser uma maçã aqui, tá? Mas é só um círculo de uma maçã verde. Que eu tenho, então, do ponto de vista das ciências, áreas delimitadas, mesmo que algumas áreas sejam mais porosas, ou que alguns autores, o Abrams Morris, vai chamar de ciências do impreciso. Justamente por essa porosidade. A museologia é uma dessas ciências do impreciso, uma dessas áreas porosas. Por mais que a gente delimite esse círculo, é difícil de delimitação, né? Porque ela também ela vai ampliando, ela vai dialogando com outras áreas científicas estabelecidas, né? Então, cada uma desses círculos eu tenho sobreposições de referenciais, de regras, de normas, de autores, de lentes analíticas. Então, alguns agentes, algumas instituições estão na intersecção, nessa intersecção, para a gente pensar o que estou pensando, definindo enquanto museologias. Dependendo da posição que a instituição, ou o agente, ou os agentes, ou as comunidades, ou os grupos de interesse vão ocupar nessa intersecção aqui, nesse desenho, vai mudar a perspectiva do que eu estou reconhecendo como social, como sociedade, como agência, como estrutura, como indivíduo. E essa forma de conceber vai implicar no que eu estou reconhecendo como processo museológico, ou como museu, ou como museologia. Para a gente pôr um exemplo mais evidente,
pensar numa perspectiva marxista, acho que pode ajudar, né, para aqueles autores, e aí nós temos perspectivas marxistas no plural, a gente pensar que para mobilizar essa ideia de social dentro da maioria das pesquisas, né, ou dentro das perspectivas marxistas, eu não consigo pensar sem dialogar esse social, essa agência, essa estrutura, sem pensar com a ideia de classe. E aí o indivíduo, culturalmente falando, as suas tensões, as suas paixões, as suas vontades, ele desaparece. Não é que ele desaparece, mas ele fica mais. Ele não tem o protagonismo isoladamente nessa perspectiva. Ele só apresenta o protagonismo na lógica da classe. E aí sim, eu preciso de mobilizar outras ferramentas, né, outros conceitos como superestrutura, fetiche. Luta de classes, né? E assim sucessivamente, ideologia, para pensar, para construir uma representação de sociedade, né? É óbvio, gente, que isso é no plano das ideias, né? É a forma com que eu lanço o meu olhar, é a forma com que eu coloco e mudo a lente analítica, a lâmina, para enxergar a maçã. Então, isso significa que, dependendo da abordagem que eu vou utilizar para enxergar a maçã, para enxergar os processos museológicos, para enxergar o conhecimento, produzir conhecimento e dialogar com ele, nem toda ferramenta, nem toda lente vai proporcionar que eu enxergue coisas similares. Cada lente que eu mobilizo vai impactar no resultado do meu olhar. Isso significa, então, que eu tenho diferentes olhares e tenho diferentes concepções sobre o que eu estou chamando de função social dos museus, por exemplo, no campo da museologia. Por mais que isso não esteja tão demarcado na nossa área. E aí, aqui, eu vou trazer só um esquema resumido, posso passar para depois para vocês texto sobre isso, sobre essa produção dessas crenças, a produção dessas lentes, desses olhares. Lembra que a pergunta é quem cria o criador? Então, essas próprias lentes, elas também são frutos de um processo de fabricação. Então, eu tenho, né? Algumas questões. Por que que os agentes acreditam que o jogo vale a pena jogar? Por que que alguns agentes acreditam que a museologia, que existe, por exemplo, a sociomuseologia? Porque eu tenho colegas que acreditam piamente que não existe a sociomuseologia, que não existem museologias. Quando eu falo museologias, então, é um problema, porque para eles existe só museologia, ponto. Mas eu também tenho colegas, familiares e conhecidos, que acreditam também que só existe, que não existe raça, existe só raça humana. E lógico, logo, eu não tenho diferenças sociais, eu não tenho hierarquizações sociais, eu não tenho racismo. Então a gente também constrói, quando a gente inverte a pergunta para além daquela realidade fixa do texto ou do processo enquadrado e moldurado para a gente fazer a nossa análise, mobilizar, a gente me pergunta quem cria o criador, a gente começa a tensionar e entender que as criações, ou os processos que geram as criações, elas também podem ser falhos, elas também são frágeis, elas também são frutos de interesses, e que não existe nenhum ato que é desinteressado, né? Existe, muito pelo contrário, existe um grande interesse no aparente desinteresse nosso. Quais as crenças que são partilhadas no campo, né? Quais são as crenças que são compartilhadas no campo da museologia, por exemplo? Quais são as regras tácitas, explícitas ou implícitas existentes no campo da museologia? É possível identificar esses capitais econômicos, sociais, culturais, simbólicos inerentes ao campo? É possível identificar quem são os agentes e quais as relações e as estratégias de distinção que eles utilizam para que determinada leitura sobre o social prevaleça em detrimento de outras? São, acho que, algumas questões para a gente pensar, né? Eu vou pular isso aqui. Enfim, e aí a gente chega na segunda parte. Essa foi a primeira parte para a gente conversar. Né, de delimitação da museologia enquanto um campo científico. É óbvio que, para a maioria dos teóricos, é mais confortável dizer, no caso da museologia, que a museologia é um campo em consolidação, né? Ou é uma disciplina, ou é um campo em consolidação. Aí, quando eu ouço isso, é óbvio que eu entendo, né, que não está tão estabelecido quanto outras ciências. Mas aí sempre me pergunto assim, existe alguma ciência, algum campo científico que não está em consolidação? Se ele é um processo, ele é fruto de uma construção social, ele está sempre se reinventando, ele está sempre se legitimando, ele está sempre em consolidação.
E aí eu utilizo outra imagem aqui do Magritte, que é a sala de audição, justamente para a gente pensar o lugar que a gente dá a esse olhar, ao conhecimento, no caso, ao conhecimento da museologia. Em que medida que a gente também tem negligenciado esse lugar de pensar, esse campo nocional, que é o que os teóricos da museologia desde a década de 70 tem alertado, né? Nas diferentes escolas de pensamento. Nós temos um problema, o que eles chamam de problema terminológico. E a gente tem N tentativas de resolver esse problema terminológico. E aí a segunda parte das três, né, da minha fala, é o que eu estou chamando de mudanças paradigmáticas. Para traduzir, eu coloquei entre agência e estrutura. Ou seja, a gente pensar nessa dimensão praxeológica, quais os usos e invenções e mobilizações do que eu estou chamando de social? Ou quais os lugares do social que a gente tem mobilizado? Né? Então, já estou partindo do pressuposto que a gente não tem um único lugar de social. A gente não tem uma única abordagem de social no campo da museologia, na longa duração e no próprio contexto que a gente vivencia. Que entre nós, esse grupo que está aqui, temos distintas formas de abordar o social, de reconhecer o social. Mas em que medida, e a minha provocação, que não está no slide, mas que veio agora, em que medida é conveniente para o campo da museologia parecer que existe apenas uma lógica de social compartilhada, dominante, e que quando eu falo função social, todos nós compreendemos da mesma forma, tem o mesmo lugar, a mesma relação entre agência e estrutura. E aí é justamente essa relação entre indivíduo e sociedade, essas diferentes abordagens social. Nas ciências sociais a gente vai chamar isso de alteridades, né? Alguns autores vão chamar de alteridades, que é justamente pensar numa alteridade radical, mais distanciada dessa realidade, mais próxima ou mínima, quando a gente também confunde, borra essas relações entre o pesquisador e o membro da comunidade, por exemplo, né? Entre o sujeito. O sujeito, ele ocupa vários papéis sociais e tensiona isso. E aí, a gente tem que começar a pensar como a museologia, como nós, né? E aí eu estou chamando o campo da museologia, mesmo quando eu falo campo científico, ele não está dissociado das intervenções, né? Dos processos sociais. Integra o campo científico, o campo científico é impactado por esses processos, por essas intervenções. E, por outro lado, também, essas intervenções, esses grupos, eles também são impactados pelo que a gente constrói no campo científico. É poroso. Né? Então, o campo da museologia, ele não é separado só o campo científico. A gente pode fazer didaticamente apenas pensar o campo da teoria museológica dentro da museologia. Mas sabendo que, na prática, eu não tenho essa distinção tão rígida, tão separadinha, tão segregada como pode parecer. Né? E aí é pensar nessa luta pelo monopólio da competência científica, e o que eu estou chamando de luta por esse monopólio, é uma luta pelo monopólio de discurso, discursivo, do que se diz, como se diz e quem tem legitimidade de dizer. E aí apresentar essa lógica de que a ordem científica ela tem revoluções permanentes. Eu estou dialogando aqui muito com a estrutura das revoluções científicas, aquele livro do Thomas Kuhn. Inclusive, eu agradeço muito a Maristela, ela está aí, aproveito para agradecer, porque foi uma sugestão dela na minha qualificação e que eu acho que deu um tom da tese, assim, acho que ajudou muito. Eu tinha muito medo de utilizar um autor para demarcar, né, assim, partir de uma lente específica, né? Talvez eu estivesse querendo produzir uma crença que eu estava fugindo de um autor de uma lente específica, mas acho que contribui para a gente pensar essas mudanças paradigmáticas, mesmo sabendo que elas não são não são estáticas, elas não são tão dadas, tão arrumadinhas em um campo científico, mas acho que para orientar o nosso olhar na longa duração, elas são importantes, a gente delimitar características comuns de determinados paradigmas no campo da museologia. Isso evita que a gente pense que existe só uma perspectiva de social. É óbvio que aí não foi o objetivo da tese mergulhar dentro desses paradigmas e mostrar, dentro de um mesmo paradigma, as dissidências que nós temos também. Né? Mas acho que só da gente começar a apresentar que eu tenho diferentes olhares do social de um paradigma para o outro, acho que já fiquei muito satisfeito com o meu trabalho, que surgiu de um dilema que eu enfrento
na graduação, na pós, mas principalmente os meus alunos de graduação. Assim, das questões que eles me trazem em sala de aula. E aí eu quis tentar colocar na tese, não sei se eu respondi ou sugerei mais questões, né? Acho que sim, mas colocar algumas angústias, tentar. E aí é muito interessante, né? Tentar disciplinar esse indisciplinamento, né? E acho talvez por isso que tensiona. E aí eu estou pensando nessas constelações de compromisso, que eu estou chamando de paradigma, né? Constelações de compromisso e exemplos compartilhados por um grupo, e em que medida eles geram impacto na imaginação científica, né? E aí tem uma coisa muito interessante, que às vezes passa muito desapercebido quando a gente vai ler essa obra do Thomas Kuhn, que é justamente que ele vai falar que no campo das ciências humanas e sociais, elas têm uma faceta multiparadigmática, que às vezes, não, justamente por essa característica, não implica rupturas, como a gente vê muito no campo das ciências chamadas duras ou precisas. Tá? Então, eu não tenho assim um momento que eu termino um paradigma, que tem uma ruptura, e que eu começo outro. Inclusive, eu tenho transições paradigmáticas. Esses paradigmas, eles convivem entre si. E aí é muito interessante, quando a gente vai para um estudo de caso, por exemplo, de um museu específico, né, concreto, porque a gente quer encontrar nesse museu um paradigma ideal. E não consegue entender que ele próprio pode conviver com múltiplos paradigmas. E aí eu costumo falar com os meus orientandos, né, de graduação, principalmente, assim. Será que o paradigma mobilizado, ou esses lugares sociais, ou essas lentes, essas tendências de pensamento, por a experiência museológica X, no educativo, é a mesma na documentação? Será que a perspectiva mobilizada de social nas ações de conservação preventiva são as mesmas na gestão museológica? Entende? Quando a gente começa a problematizar e desconstruir, a gente não vê o museu com esse todo harmônico, certinho, do mesmo paradigma. A gente consegue perceber, por exemplo, que eu tenho, às vezes, práticas de paradigmas anteriores, mais focadas nos objetos do que nas pessoas, do que na diferença, em alguma abordagem dentro do museu, né? Da cadeia, do que se convencionou chamar entre nós de cadeia operatória da museologia. E aí, para a gente fazer essa segunda parte, que é essa abordagem dessas mudanças no olhar do social, eu estou utilizando como base um texto que já é considerado clássico, e aí a minha própria fala ela provoca isso, né? Assim, de desconstruir o que é clássico para quem, quem define o que é clássico. Quando eu seleciono esse texto para dialogar com vocês, eu também estou legitimando esse autor, né? Mas acho que essa é a nossa função de problematizar. Que é um texto que é comumentemente compartilhado no campo da museologia internacional, que é do Peter Van Mensch, né, que é justamente sobre o objeto de estudo da museologia. E por que eu estou selecionei esse texto? Porque ele consegue resumir algumas das múltiplas abordagens que a gente tem no campo da museologia. E aí ele resume em quatro. Não estou dizendo que eu concordo com essas quatro abordagens dele, são abordagens dele. Mas eu acho que, como ele é reincidente utilizado no campo da museologia, acho que vale a pena que há um certo consenso, parte desse pressuposto, compartilhado entre os pares, de que, pelo menos até 1994, quando ele publicou esse texto, eram as abordagens mais reincidentes entre nós. E aí ele vai selecionar quatro, tá? Resumidamente, aqui eu apresento. O primeiro conjunto de textos e de ações na museologia, ou para a gente, o que eu estou chamando de lugares do social. Ele vai falar que a museologia como estudo da finalidade e organização dos museus, um conjunto de estudos que compreende a museologia relacionada aos objetivos de instrumentalização dos museus, conhecido como estudos de museus, né? E aí eu traduzo aqui no foco na instituição. É o foco, estudos que focalizam a instituição museu. E para a gente começar a pensar os diferentes lugares do social dentro desses estudos, eu trouxe dois exemplos de abordagens. Uma que eu estou chamando aqui pelo rótulo de positivismo, e uma que eu chamo de funcionalismo. Para a gente pensar duas abordagens diferentes, mas que se comunicam, de estudos que são centrados no museu, a partir do lugar do social. Lembrando que eu tenho múltiplas perspectivas de pensar funcionalismo e múltiplas perspectivas de pensar positivismo, entremeadas, inclusive, também com as abordagens do evolucionismo. Então, só para a gente, para trazer como exemplo,
Né? O que eu estou chamando, então, de abordagens positivistas? Né? Que teve o primado no início do século XIX, até meados do século XX, mas ainda é muito forte entre nós, hoje. Né? E apesar das ênfases em ações custodiais e tecnicistas, contribui para uma relativa autonomização, abrindo caminho para a construção de um campo científico específico dedicado aos museus. Né? Então, apesar de todas as críticas que a gente lança sobre essas abordagens positivistas, do XIX, início do século XX, essas abordagens foram fundamentais para a gente delimitar o que eu estou chamando de campo dos museus. Isso aconteceu na própria sociologia, quando a gente pensar no Durkheim, né, e outros autores contemporâneos dele, que vão pensar a partir das ciências biológicas, das metáforas das ciências biológicas, para pensar o tecido social, o corpo social, a função social também dessas abordagens. E aí, hoje, né, essa museologia reconhece, ou essas museologias, são reconhecidas como herdeiras de um paradigma classificado de um modo genérico por nós de museologia tradicional. E essa nomenclatura eu sempre problematizo porque assim, existe uma museologia tradicional. Será? Existe uma museologia tradicional? Será que não existiriam museologias tradicionais? Porque senão eu coloco no mesmo bolo práticas de um paradigma que são completamente diferentes. Aqui eu trago como exemplo o positivismo funcionalismo. Poderia apresentar outras práticas também que enquadram, né, no que a gente convencionou chamar de museologia tradicional. O que que eu estou provocando quando eu trago essa questão? Eu estou descentrando, eu estou mostrando que eu tenho, dentro da própria, do que a gente convencionou chamar de museologia tradicional, práticas que são distintas, diferentes formas de olhar, diferentes abordagens e lentes de olhar o social, dentro da museologia tradicional. Óbvio que isso também vai replicar também na nova museologia, na museologia social e assim sucessivamente. Mas como a gente sempre analisa, né, na maioria das vezes, só separando esses paradigmas, mas não mergulhando em cada um desses paradigmas para perceber a diferença interna, entende a complexidade que isso, para onde vai, né? Eu não estou nesse momento aqui, nem na minha intenção, de falar dessas diferenças internas, de aprofundar, mas de demonstrar que existem diferenças internas também nesses paradigmas, para além da diferença entre um paradigma e outro. Tá? E aí, dentro dessas perspectivas positivistas, eu tenho algumas ideias que são consolidadas de social, né? Por exemplo, no campo da museologia, a ideia do objeto como relíquia, uma visão evolucionista da história, a valorização conferida a alguns episódios de cunho militar, o culto aos heróis, e assim sucessivamente. Tá? E é muito interessante, eu coloquei esse trecho aqui, para falar que essa perspectiva do positivismo não ficou somente nessa lógica mesmo, pelo cunho científico e sociológico que confere, né? Ou seja, eu também tenho uma abordagem de social, um desejo de função social dentro das abordagens positivistas. Quando eu fui mobilizar alguns autores, aqui é um texto do professor Ivan Sá, que ele vai trabalhar com um autor positivista dos museus no Brasil, né, o Davi Carneiro. Ele vai trazer alguns exemplos que se resumem nessa fala aqui, ó. Nas abordagens positivistas, a função social, que também tem, né, eu tenho uma função social no positivismo, no funcionalismo, porque quando a gente fala função social dos museus, fica parecendo que é só da nova museologia. Estaria impregnada de princípios de regeneração social e moral, bem como de altruísmo. Aliás, um termo criado e popularizado pelo próprio Auguste Comte para opor-se à noção de individualismo e caracterizar essa inclinação humana a dedicar-se ao outro, nessa lógica que ele vai falar, né, de amor pela pátria, de ordem e progresso, que infelizmente, aí eu já colocando meu juízo de valor, tem ganhado muita força, principalmente aqui no Brasil, nos últimos tempos. Tá? Pode chamar de um neopositivismo. E aí, exemplos, né, concretos de como isso se dá nessa abordagem dessa leitura social nas exposições museológicas, né? Que é uma fotografia da exposição antropológica de 1882 do Museu Nacional no Rio de Janeiro, em que os próprios indígenas foram musealizados. Acho que demonstra qual é esse lugar do social que a gente enquadrou, né? Essa lente. Só que o Peter Van Mensch vai trazer um outro exemplo de abordagens, né, naquela classificação que ele faz, que é a museologia como estudo, implementação e integração de um conjunto de atividades visando a preservação e uso da herança cultural e natural, que seria um conjunto de estudos que compreende a museologia relacionada aos processos de comunicação, preservação na instituição museu, com destaque para sua origem e seu, a palavra funcionamento, ela é importante, né, que é o foco no acervo e no funcionamento.
E aí nós temos várias abordagens funcionalistas e que são muito fortes até hoje e que estão dentro desse primeiro paradigma que valoriza a função e os objetos. Né? E aí essa abordagem funcionalista também poderia ser chamada de racional utilitarista. Ela foi difundida pela tradição anglo-saxã, né, na Inglaterra, e ganhou força depois nos Estados Unidos. E aí, no campo da museologia, ganhou muita força pensando na lógica de função dos museus, a função dos museus, principalmente nos Estados Unidos, naqueles trabalhos na primeira metade do século XX, até na metade, de função educativa dos museus. Né? Isso é muito interessante, porque a gente vai fazer a coleção como um meio para atingir determinado objetivo. É uma lógica de atender uma funcionalidade. Né? E isso ganha muita força entre nós, no campo do Studies Museums, né? Tem que pensar numa escola de pensamento, né? Em que é focada nessa matriz funcionalista, em que reflexões e práticas são relacionadas como deveria ser a função do museu na sociedade. Então, lógico, tem uma questão normativa, eu tenho uma série de manuais, de normas, como devemos aplicar as funções, qual a função do museu na sociedade. E aí é que eu tenho uma problematização desse conceito que é central, que são recorrentes termos a ideia de sistema, uma perspectiva sistêmica. Né? Então, tenho termos como função, regulação, estrutura, marcando a gênese, né? Ou garantindo a gênese da instituição, museu e funcionamento. E aí aqui eu tenho dois autores, dentro da museologia, para trazer um exemplo, da teoria museológica, que dialoga, de certo modo, com essa perspectiva funcionalista, que é o próprio Peter Van Mensch e o Tomás Lasola, que eles vão defender essa abordagem. E é tão forte isso, que hoje a gente acaba nas minhas aulas falando sobre isso. Quais são as três funções básicas do museu? Preservação, pesquisa e comunicação. Né? E aí, sem considerar, por exemplo, o caráter ideológico dessas funções. É como se a gente tem que cumprir essas funções. Então, a função educativa, a função da comunicação, comunicativa, mas como essas funções elas têm chegado, a gente tem cumprido, né, os bastidores, as cenas, isso não é problematizado. É aquela lógica mesmo de normativa, de cumprir. Cumpriu, atendeu. Né? A função é atingir determinado objetivo. O intuito é atingir determinado objetivo. Né? E aí, sim, a gente tem no Brasil uma escola de pensamento muito forte, no início do século XX, que é o curso de técnicas de museu. Né? E a própria obra do Gustavo Barroso, Introdução à Técnica de Museus, ilustra muito bem. Para ele, aqui, a minha edição é de 51, ele diz que a museologia, então, para ele, consistia no estudo científico de tudo que se refere aos museus, no sentido de organizá-los, as funções, organizá-los, arrumá-los, conservá-los, dirigi-los, classificar e restaurar os objetos. Não é por acaso que cada um dos capítulos da parte geral do livro Introdução à Técnica de Museus é dedicado a uma dessas funções. E não é por acaso que entre nós, no Brasil, até a década de 80, era o texto seminal que os museólogos manejavam. Né? Quando, assim, existem relatos de hoje professores, mas na época estudantes dos cursos de museologia da Unirio e da UFBA, na década de 80, e quando eles chegavam, eles já recebiam um livro. Sigam! Isso é o livro que tem que seguir. E aí a gente aprendia-se museologia a partir de uma perspectiva funcional. Por isso que é muito difícil. Muitos desses professores, né, não fez nenhuma segunda geração ainda. A forma que a gente tem aprendido a ensinar a museologia ainda está muito colada nessa lógica funcionalista. E não é por acaso. E aí eu sempre divido, né, eu separo, apesar de saber de todas as aderências e interfaces, o campo científico, o campo dos museus e o campo da museologia. Né, para a gente pensar, pelo menos didaticamente, essa separação desses jogos de poder. Então, assim, a gente costuma dizer muito que os museus eles não conseguiram acompanhar essas mudanças paradigmáticas. A museologia parece que está à frente de algumas dessas mudanças, pelo menos no discurso, né? Pelo menos idealmente. Mas eu não sei em que medida, se a gente pensar museologias no plural, a gente não vê museologias ainda muito fortes acompanhando esses paradigmas tradicionais dos museus também, nas museologias. Tá? E aí um exemplo de como isso se dá na prática dos processos museológicos. Né? Eu saio de uma perspectiva evolucionista, positivista, que eu coloco o indígena ali,
mas eu também não deixo de hierarquizar determinados temas, objetos, problemas, culturas materiais que são reconhecidos como prioritários e para atender a função social. Porque aí eu tenho uma outra lógica de entender função social nessa perspectiva. Quando a gente vai analisar os documentos considerados fundadores da museologia, o texto final do encontro da Unesco do Rio de Janeiro, como tema dos museus, da educação, por exemplo, a gente percebe que olhar de social que tá definido naquele encontro, que não é esse olhar de social que a gente discute, que alguns de nós discutimos essa semana, que partem das lógicas do Paulo Freire, por exemplo. Mas a gente não pode dizer que eu não tenho também um olhar sobre a função social dos museus nesse documento. Agora, é uma outra lógica de social, né? Muito ainda assim, que as crianças não podem fazer barulho ao visitar os museus sem colocar as mãos para trás, não tocar. Mas eu tenho uma perspectiva de social e de sociedade aí muito demarcada também nessa lente. Só que o Peter Van Mensch, ele também não fica só com essas abordagens. Ele vai trazer uma outra abordagem, um resumo das abordagens da museologia, né? Da museologia como estudo dos objetos museológicos e do que ele está chamando de musealidade. Né? Trata-se do foco na musealidade a partir dos atravessamentos entre cultura material e os usos da informação científica e cultural. Isso aqui é muito interessante porque tem um impacto muito grande no campo da teoria museológica e das instituições da museologia internacional. Essa própria lógica de musealidade, que dialoga com uma outra perspectiva, com outro enquadramento, que a gente pode chamar, de uma forma mais genérica, de estudos fenomenológicos, né? De fenomenologia. E aí é pensar o museu enquanto um fenômeno. Isso muda tudo. Isso, inclusive, muda o que eu estou chamando de lente social. Porque aí a forma de enxergar a sociedade enquanto um fenômeno, uma forma dinâmica, vai perspectiva, e que fez muita força do leste europeu, né, vai proporcionar considerar as museologias como esferas de conhecimento relacionadas ao museu enquanto um fenômeno social dinâmico que transforma e que aí sim eu tenho uma outra perspectiva de social. Né? O próprio Peter Van Mensch, no mapeamento dele, ele vai dizer que a perspectiva muda um paradigma, né, que eu estou chamando de paradigma, muda da museologia objeto de museu para pensar nesse fenômeno. Né? Então, assim, eu saio do objeto para pensar no valor. Eu saio do objeto de museu para pensar o patrimônio, é que ele vai chamar essas abordagens. Que aí já começa a dialogar com muita força com o que a gente convencionou chamar de paradigma da nova museologia, né? De museu integral, é uma outra lógica de pensar a função social, que é o que a gente reproduz muito, é a canônica, digamos assim. Quando a gente fala função social dos museus, é que vem, né? A exemplo do que está na Mesa de Santiago, é essa lógica de pensar mais o fenômeno museu, que não se enquadra na instituição museu clássica. E aí ele vai trazer, por fim, uma outra classificação, que é a museologia com um estudo da relação específica do homem com a realidade, que compreende os processos museológicos e os impactos dessa interação, que são jogos de poder, né? E que é o foco nos comportamentos sociais em contextos específicos, que é o que o paradigma da nova museologia e posteriormente, o da sociomuseologia ou da museologia social, como queiram, dialogam com muita intensidade, né? Que aí que alguns autores vão chamar de abordagem mais sociológica. Eu, como sociólogo, coço a cabeça quando chamam essa abordagem mais sociológica, porque fica parecendo também que existe só uma abordagem sociológica. E a gente tem N abordagens sociológicas. Então, quando alguém me diz que essa abordagem não é sociológica, isso não me diz muita coisa. Porque a abordagem positivista também é sociológica. E a abordagem funcionalista também é sociológica. E assim sucessivamente. Mas, assim, o foco é na diferença. O foco é pensar nas diferenças sociais. O foco é de pensar nas transformações sociais que se proporcionam nessas relações entre indivíduo, sociedade, agência e estrutura. Né? Nessa radicalidade de pensar no direito à memória, de pensar nas diferenças culturais. Né? Então, essa perspectiva deslocou o entendimento de objeto de estudo das museologias, de leituras eminentemente pragmáticas e institucionais, para a relação específica entre os seres humanos e as diferentes realidades, né? Articulações entre agentes, bens culturais e espaço propiciador de relações, evidenciando a ideia de processo museal. Isso está muito forte entre nós, por exemplo, no próprio conceito da Valdisa, né? Na Valdisa Rússio, que aí eu fiz questão de transcrever aqui o trechinho dela, que ela vai falar que vai se libertando da mera observação e descrição dos fenômenos para considerar o fato museológico ou fato museal. Desde a sistematização do objeto exposto dentro de uma semântica,
que o torna inteligível em si e dentro de um contexto, passando pela relação homem-objeto e chegando à mais profunda relação sobre o relacionamento museu-homem-sociedade. Ou seja, eu tenho uma mudança de social, de abordagem social, nesse contexto. E a gente também não pode esquecer que eu tenho uma série de atravessamentos desse contexto, da década de 60, 70, que não podem ser desprezados, né, em diferentes áreas do conhecimento. A prevalência das discussões sobre direitos humanos e meio ambiente, o movimento hippie, as liberdades sexuais, o movimento negro, o movimento feminista, a Guerra Fria, a descolonização dos países africanos. Isso não pode ser desprezado para a gente pensar nas mudanças paradigmáticas de todo o campo científico, né? Não só da museologia. Porque aí surge, por exemplo, na década de 70, na arqueologia pública. Depois, no direito, o direito achado na rua. Pensar nas áreas da saúde, a medicina comunitária, pensar o teatro do oprimido, pensar a arquitetura sustentável, pensar a pedagogia do oprimido, pensar como essas mudanças sociais, esses contextos, implicaram no reposicionamento do olhar dos campos científicos. A museologia não ia ser diferente. Bom, para concluir a minha última parte, não sei se como está o tempo, se estou extrapolando, mas enfim, eu prometi falar em três momentos, né? E aí eu estou perseguindo essa maçã, né? Às vezes a maçã, fazendo esse diálogo com a pintura do Magritte, O Filho do Homem, ela nos cega. É um conhecimento que nos fecha, que nos faz dar as costas para os horizontes, como essa pintura demonstra. E aí eu estou trazendo um outro autor, que eu acho que nos ajuda muito a pensar, que eu trouxe a sistematização do Peter Van Mensch, agora eu trago a sistematização do professor Mário Moutinho, nesse texto lá entre os museus de Foucault e os museus complexos, e que eu acho que ele coloca já lá em 2014 questões que são muito importantes para a gente pensar essas mudanças paradigmáticas na museologia. E aí eu fiz questão de transcrever alguns trechos desse texto dele, que ele fala: os museus mudaram seus paradigmas, ou seja, então já tem mudanças de olhar à sociedade, o social, esses lugares social. Ele está admitindo que tem mudanças compartilhadas entre esses grupos, né? Então tem mudança de paradigma. Tanto quanto começaram a ser objeto de estudo do seio de diferentes disciplinas, tais como sociologia, economia, filosofia, história, constituindo progressivamente um novo campo de conhecimento centrado sobre as questões do patrimônio. Ele está chamando de campo do conhecimento, depois ele vai chamar de disciplina, e patrimonialização. E aí ele vai falar: como eram tranquilos os dias em que sabíamos exatamente o que era um museu e aquilo que não era. Porque quando eu mudo a abordagem do social para pensar o museu como fenômeno, fica muito difícil enquadrar o que é, porque muda. Então fica muito mais intranquilo para a gente pensar essas dinâmicas sociais. E abrindo um parênteses, hoje está cada vez mais, a gente não sabe o que vai ser os museus, nem nós mesmos, depois que passar isso tudo que a gente está vivenciando, né? Então, nossas certezas, elas também caíram por terra. Quando os museus serviam apenas para mostrar ou glorificar a história de qualquer coisa, ou quando só mostrava suas coleções e arquivos, herdados, coletados, comprados, saqueados, oferecidos, ou seja, ele está mostrando foco numa abordagem positivista, na instituição, e também funcionalista, nas funções. E ele vai falar: os museus eram tranquilos, enfrentando apenas os problemas de armazenamento, as funções, preservação e, eventualmente, da documentação. Quando existia uma narrativa, essa era apenas um discurso elementar sustentado na ideologia oficial. Aí fiz um corte no texto, né? Aí volto. Outros museus, contudo, construíram as narrativas ligadas aos desafios da sociedade. Aí eu tenho uma mudança paradigmática aqui, né? Que traduz essa mudança. Olhando à sua volta, olhando para serem atores da mudança social em favor de mais dignidade, mais inclusão, mais cidadania, mais participação. Esses museus construíram narrativas de resistência que sustentavam a ação de museus locais, regulares ou intermitentes, ecomuseus e muitas outras formas de museus, procurando o que foi chamado de nova museologia, como um novo paradigma, que ainda é o paradigma dominante, né? Podemos dizer assim. Foi essa percepção do mundo que enraizava uma museologia crítica ligada ao mundo contemporâneo. E aí ele diz: as pessoas mudavam de uma museologia, de um paradigma, onde as coleções eram compostas principalmente por objetos, para uma museologia onde as coleções passaram a ser compostas por problemas, questões da sociedade. E aí, no final, ele dá uma dica muito poderosa, a meu ver,
é quando ele fala nessa frase que o papel, por exemplo, pós Ateliê de Quebec, ele vai falar estimular novas práticas museológicas reconhecendo o direito à diferença. Ou seja, desde lá, aí, com o Minon, com a Declaração de Quebec, já começa a anunciar uma mudança de paradigma. Quando a gente começa a pensar no exercício do direito à diferença, nesse olhar. E aí eu trago alguns exemplos, aí é uma classificação da minha tese, que eu faço amparado no professor Mário Moutinho e outros autores, né? Essas mudanças paradigmáticas do campo da museologia. Na verdade, a gente faz uma interpretação muitas vezes dualista só, né? Dual. Museologia tradicional e nova museologia, como se fosse só esses dois paradigmas, né? E aí eu trago alguns exemplos, aqui eu trouxe um do Paul Cézanne, a cesta de maçãs, para a gente mostrar como a maçã aqui ela está enquadrada numa perspectiva, né? A maçã fruto numa perspectiva realista aqui, vamos perceber. E aí eu falo, né? Seria essa primeira paradigma, o museu a serviço das coleções, marcado por tendências de pensamento positivistas, evolucionistas e por algumas vertentes funcionalistas, constituidoras de um paradigma reconhecido como museologia tradicional ou museologia normativa, cuja pluridiversidade, como eu já disse, também necessita ser investigada. Paradigma definido por uma triangulação entre, essa já é clássica, né? Entre nós, coleção, edifício e públicos. E aqui eu fui generoso colocando públicos no plural, tá? Nós sabemos que alguma dessas abordagens é público no singular mesmo, nem todos têm direito a ser público desse paradigma. Eu mudo, peguei uma pintura aqui do Nikolai Sivoski, que é a indústria da maçã. Onde agora eu deixo de ter o objeto só pelo objeto, descontextualizado, mas eu começo a colocar também os trabalhadores, a agência, os seres aqui no meio dessa abordagem, esse segundo paradigma, né, que eu estou trabalhando como essa metáfora, né, para pensar esse paradigma que se convencionou chamar de nova museologia, né, que é um museu a serviço da sociedade, né, uma forma genérica de chamar a sociedade, pensando, marcado por tendências de pensamento marxistas, ora marxistas, ora estruturalistas, ora fenomenológicas, ora interacionistas, erigidas a partir do que se convencionou designar de paradigma da nova museologia, agregadora de diferentes propostas, né? A exemplo da ecomuseologia, museologia crítica, museologia marxista, economuseologia, a gente pode trazer várias outras para a conversa, e definido por uma outra triangulação, patrimônio, território e comunidades, ou patrimônios, territórios e comunidades. E por fim, que é onde é o meu argumento na tese, eu vou apresentar eu vou defender a existência de um novo paradigma em transição, né? A gente não está mais no paradigma da nova museologia. E aí eu trago aqui uma fotografia da festa de Iemanjá, de Salvador, tem um detalhe lá que tem as maçãs oferecidas também, porque aí eu mudo, né? Eu mudo a lógica de conceber a partir do direito à diferença. Eu mudo a representação também, né? Eu penso a importância, por exemplo, da maçã como oráculo, que primeiro eu tenho uma abordagem nessa metáfora da maçã como fruto do conhecimento, né? Que eu tenho a maçã pela maçã, objeto, e que eu tenho uma série de ações lançadas sobre esse objeto. Eu tenho depois essa maçã pensada na comunidade desses indivíduos, nessa relação relacional na interação, mas aqui eu tenho também uma outra perspectiva que muda, que eu dou agência para a maçã. Nessa relação, ou seja, valorizando um discurso de diferença, nesse caso aqui, por exemplo, do candomblé ou das matrizes afro-brasileiras, eu tenho uma outra lógica de pensar o social, né, que contesta, inclusive, a lógica anterior de comunidade. Eu tenho uma outra perspectiva de comunitário, por exemplo, aqui. E aí eu estou chamando de museu a serviço da diferença, muito ancorada naquela deixa que o professor Mário Moutinho deu lá no final daquele texto, né? E não é por acaso também que, no meio do processo, o professor Mário Moutinho tornou orientador da tese, acho que tem que falar, isso tem que ser dito, né? No júri prévio, ele me trouxe um esquema que eu vou guardar eternamente, assim, todo manuscrito, com esses. O que ele achava também que poderia ser um bom paradigma classificatório dessas transformações, e que me ajudou imensamente a pensar isso, né? Hoje, olhando assim, parece mais óbvio para mim, mas naquele momento também não era, porque é tão poroso. E esses paradigmas, eles se convivem simultaneamente, a gente às vezes não consegue enxergar, né? Não é óbvio. É simultâneo, né? É multiparadigmático, como diria o Thomas Kuhn. E aí seriam esses museus a serviço da diferença, o museu a serviço da diferença marcado por perspectivas de pensamento pós-estruturalistas e decoloniais do que se convencionou chamar de museologia social, né? E aí eu coloco entre aspas, porque aí a minha provocação é que também existem museologias sociais no plural, né? Porque eu tenho também diferentes abordagens teóricas que podem
que podem orientar, diferentes lentes que podem orientar a museologia social. Mas isso é um Dan, outro, que eu ainda estou começando a pensar sobre isso, tá? Esse eu não vou mergulhar nesse, não. Que é um paradigma definido pela triangulação, muda a triangulação, né? Temas e problemas, territorialidades e desterritorialidades, e protagonistas sociais e grupos de interesse. Eu já não falo mais só em território, patrimônio e comunidade, né? As próprias dinâmicas sociais têm exigido. E aí eu chego numa definição, no caso, principalmente pensando no Brasil, né? Que aí a tese vai para o terceiro capítulo, Pensar o Brasil, que é o que eu estou chamando de museologias da resistência, em que eu tenho fases pré-paradigmáticas e pós-paradigmáticas, por exemplo, na tentativa de consolidação do paradigma da nova museologia, e posteriormente por uma fase pré-paradigmática do que se convencionou chamar de museologia social. Então, assim, o que eu estou chamando de indisciplinamento traduz em resistências às museologias ditas normativas, né? É por meio de reflexões sobre experiências clandestinas, o professor Mário Moutinho chama de museologias clandestinas, ou dissidentes no campo dos museus e no delineamento de contornos epistêmicos das experiências museais comunitárias. Eu elegi marcos, obviamente, eles são ideais, tipos ideais, né, essas classificações, como balizas essas reverberações da Mesa de Santiago, em 72, como um dos marcos. Óbvio que isso vem antes e permanece depois, essa data. E a gestação do primeiro encontro internacional de ecomuseus no Rio de Janeiro, em 92, como outro marco dessa mudança paradigmática. Pois eu estou chamando de museologias da militância, de 92 a 2003, nesse marco também que é ideal, né, que é marcada por essa fase pós-paradigmática da nova museologia e implementação de novas inflexões conceituais e práticas no campo dos museus, que subsidiaram a emergência da museologia social como novo paradigma e da sociomuseologia como escola de pensamento. O indisciplinamento, então, traduz na conscientização e no estabelecimento de redes com experiências teóricas e práticas internacionais, especialmente com o Minon e a Universidade Lusófona. E na reflexão sobre experiências museais marcadas não apenas pela valorização da função social dos museus, mas pelo direito à diferença, o protagonismo das comunidades e os movimentos sociais. E aí eu elegi, como um dos marcos, né, essa transição das discussões que aconteceram no primeiro encontro internacional de ecomuseus no Rio de Janeiro, em 92, e aí, no caso brasileiro, até as articulações para a criação da Política Nacional de Museus, que também foi construída a partir dessa lógica do direito à diferença. Enfim, não vou mergulhar aqui, mas a própria tese da Marcele demonstra bem esse movimento, da Marcele Pereira. E ao final, né, eu marquei 2018, porque não podia prever, a gente nunca pode prever o que vai acontecer depois. Já estava na era Temer, na tentativa de esfacelamento das políticas aqui no Brasil, que eu chamei de institucionalização da museologia social, desse paradigma, e aí pensando nas políticas públicas mesmo no Brasil, marcada pela consolidação desse paradigma, pela institucionalização como política pública nacional e pelo fortalecimento da sociomuseologia como área do conhecimento, né, como escola de pensamento. O indisciplinamento, então, se traduz na disseminação de diferentes experiências e reflexões sociomuseológicas, na implementação da Política Nacional de Museus, marcada por esse olhar, e ações como a criação do programa Pontos de Memória, a realização de cursos, publicações, projetos, além do estímulo à implantação de redes temáticas de museologia social. Falando de redes de memória e museologia social, as redes de museologia indígena, redes de museologia e memória LGBT, etc, etc. E o um marco inicial seria esses impactos da criação da Política Nacional de Museus, e a gente não sabe para onde vai, se vai dialogar com outro, vai voltar para dialogar com o paradigma anterior, se vai criar um novo paradigma, aí a gente não tem como prever, né? Espero ser um pouco mais otimista e prever novas revoluções científicas, mas não é só científicas, não, né? Revoluções sociais para a gente sair dessa dinâmica que a gente tá condicionado, né? E por fim, que eu estou chamando de provocações iniciais, que eu vou lançar a pergunta, né? É isso, a sociomuseologia como escola de pensamento e o que eu estou chamando de tendência de pensamento. No primeiro momento, pode parecer, olhando esse título, que são as minhas considerações finais, que é um pleonasmo, né? Eu estou falando de escola de pensamento e tendência de pensamento, não é a mesma coisa, né? Por que que eu coloquei isso? Porque, assim, se eu parto do pressuposto que a sociomuseologia é uma escola de pensamento, e para mim a gente também tem que começar a pensar, e acho que é um desafio, aí eu lanço como provocações iniciais para todos nós,
que nós temos também diferentes tendências de pensamento dentro da sua, dessa escola de pensamento, dentro da sociomuseologia. Ou seja, eu também tenho diferentes lentes analíticas, eu também tenho diferentes lugares do social, de imaginário social, dentro da sociomuseologia. Não é único. Porque se for único, eu não consigo. Esse único não dá conta de uma abordagem fenomenológica, de pensar a transformação, de pensar as diferentes contextos, as diferentes pautas desse direito à diferença. Por isso também, dependendo desse exercício do direito à diferença, do direito à memória, vai exigir de todos nós que mobilizemos repertórios, né, lentes teórico-metodológicas completamente diferentes uma das outras. Porque se a gente achar que a sociomuseologia, enquanto uma escola de pensamento, tem um único protocolo, ela vai reproduzir uma perspectiva positivista de uma museologia monoteísta. Ah, então, assim, eu vou seguir, não vou pensar nessa pluridiversalidade museológica. Né? E aí eu termino com a citação do professor Mário Moutinho, em que ele vai falar, né, que é um texto já clássico, que é dentro desse texto, é um trecho daquele texto Definição Evolutiva da Sociomuseologia dele, mas que ele próprio se cita nesse texto entre os museus do Foucault, de Foucault e os museus complexos, que ele vai apontar questões que eu acho que são muito interessantes para a gente pensar a sociomuseologia como uma escola de pensamento. Né? Ele vai falar dessa abertura do museu ao meio, uma relação orgânica a esses diferentes contextos. Ele vai falar que a sociomuseologia é uma área disciplinar de ensino, investigação e atuação que privilegia essa articulação da museologia com outras áreas, principalmente as áreas das ciências sociais. Né? Ele vai falar da importância de articular ensino, investigação e prática social para pensar uma área do conhecimento no seio das ciências sociais, e vai falar que a museologia, que anteriormente se constituía essencialmente como um conjunto de técnicas e funções, né, tem vindo a dar lugar a um complexo edifício teórico-metodológico que tem como campo de observação multifacetadas abordagens e experimentações. Por isso que ela não é única, né? Por isso que ela é mais complexa, por isso, porque exige da gente dialogar com diferentes tendências de pensamento dentro do que a gente se convenceu a chamar de sociomuseologia. E esse complexo edifício teórico-metodológico, porque trata do estudo das manifestações de natureza social, aí ele reafirma a importância dos lugares do social nessa abordagem, tem encontrado nas ciências sociais a sua verdadeira matriz epistemológica. E aí eu termino a minha fala-provocação com uma maçã mordida por mim, no desejo de compartilhar esse doce, e não é uma, esse gosto, que não, esse sabor, que não é a maçã envenenada dos contos de fada. Eu quero agradecer e abrir a oportunidade para o diálogo, para o debate.